Tá na hora de deixar a casa linda. Na Muralhas você tem Feira dos Tapetes Orientais com uma variedade enorme de tapetes, gabetes, pra deixar a casa mais colorida, mais bem decorada, não é isso, Muralhas? É isso aí, pessoal. Nós vamos começar agora com a primeira Feira de Tapetes Orientais, tá? Nós trouxemos lá da Índia pra você os tapetes mais procurados. Os campeões mesmo, aquele que o pessoal vem nas nossas lojas e fala assim: Muralhas, você tem esse tapete? Você tem esse tapete? Sabe qual tapete que é? Gabê. Gabê, isso aí. E olha, você que tá procurando de gabê, tem que passar na Muralhas, porque ele tem muita variedade, ele tem o gabê da cor que você procura, no tamanho e no formato que você quer. E no preço que você quer também. Então vem, vamos lá. Preço de arrebentar, inclusive, olha, em toda a linha de quilim gabê, que são ótimos pra usar agora na casa da praia, na casa do campo. Por duas parcelinhas de 10 reais, você leva esse quilim gabê na medida de... 60 por 90, 12 reais. Por duas parcelinhas de 20 reais... 61 por 1,22. Por duas parcelinhas de 30 reais... 92 por 1,52. E por duas parcelas de 50 reais... 1,80 por 1,20, grande quantidade, várias cores e padrões. Enquanto ele mostra os outros, deixa já ir passando o endereço. De segunda a sábado, das 10 da manhã às 10 da noite, no Shopping Eldorado, primeiro piso, Shopping Morumbi... Primeiro piso. E no Shopping Jardim Sul. Telefone. Disque Tapetes Orientais, 212-5062. Pensou em tapete oriental, pensou em Muralhas, pode vir pra cá que você vai fazer a festa. Pessoal, domingo nós estamos aguardando você. Olha, tem tapete, tem gabê que não acaba mais. Então vem, vem fazer uma visita que eu tenho certeza que você vai gostar. Sua casa merece esse carinho, Muralhas. E eu quero colocar um tapete muito baratinho na sua casa. Vem.